Gente, é um absurdo que guardas municipais, servidores do município, continuem sem o 13º. Nós, políticos, estamos com salário em dia. Porque quem enfrentou a pandemia de forma feroz está sem o 13º. É inadmissível isso. Tá igual promessa de Papai Noel. Fala que vai pagar amanhã, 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 promessas e promessas, e não paga os servidores que enfrentaram a pandemia. E é aqui, a Câmara está com sessão híbrida. Vê se o enfermeiro tem sessão híbrida. Vê se o guarda municipal tem sessão híbrida. Então, de ato simbólico aqui, eu corto meu cartão de vereador, não quero mais receber, enquanto os nossos servidores municipais não receberem o salário digno deles.